pronto. Essa gasalha pra mim continuar, tipo, andando com ela. Ó, a Zaira. Aqui, ó, a gente vai andar aqui pra Zaira, tá? Puxa, dois puxinhos. Gente, tô aqui com a Zaira. Tô filmando, a mãe tá segurando, né? Porque não dá certo, muito certo. Aqui os patamates, patamates. E a gente tá aqui na rua passeando. Daqui a pouco a gente vai embora, né? Ó, os matinhos verdes. Aqui. A Zaira fez amizade, eu também fiz amizade. E a Zaira tá muito feliz. A gente jogou um negócio fora, né? Aqui, gente. Opa! Gente, tá muito legal aqui. Então deixa like nesse vídeo, a gente não terminou ainda. Eu tô aqui toda feliz, ó. A gente vai entrar no carro, né? Ele só tá passeando. Ele tá horas, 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 mas tá muito divertido. Quero, mas eu não vai. Aqui a Zá e aqui eu. Zá, mãe e eu. Tá um sol lindo, ó. Dia lindo. Esse tá em agosto hoje. Não, lindo. Muito lindo, né? Muito lindinho. Todas as coisas muito lindas. Tem uma coisa legal hoje. A gente vai atravessar a rua, né? A rua, quer dizer, ruim, ó.